palma da mão. Nenhum vento sopra a favor de quem não sabe aonde ir. Vamos assim, ó. Um vento forte soprou no bambuzão. Um vento forte soprou no bambuzão, levando as roupas que estavam no varal. Levando as roupas que estavam no varal. Um vento forte soprou no bambuzão. Vamos